Jorge e Matheus, o Jorge aqui representando essa dupla, que só tem sucesso, né? Os mais tocados de 2016, vocês não são fracos não, hein? Oh, eu nem sabia disso, eu não me ligo muito nesse lance de número, eu sou meio rede social, também não tenho, mas enfim, a gente fica muito feliz de quase 12 anos depois de carreira, né? Continua fazendo esse circuito, de tá voltando sempre nos lugares, então isso é muito gostoso. Né? A gente ama fazer música, ama cantar pra galera e é isso aí. Deus tem dado a oportunidade da gente realizar esse sonho aí todos os dias. No ano de 2016, o conjunto da obra, assim, todas as músicas que vocês trabalharam, até as que não trabalharam, mas que as rádios tocaram, somando tudo, vocês foram os mais tocados do ano. Vocês já tiveram alguma dificuldade de tocar música em rádio, de emplacar uma música em rádio alguma vez? É, com certeza, isso existe, né? Porque eu acho que o trabalho de bastidor mais complicado que existe é a escolha de repertório. E nem sempre a gente acerta, né? Principalmente quando a gente está numa correria muito grande e tem que ir para estúdio e conciliar isso tudo. Mas enfim, a gente sempre faz o possível para durante o ano escutar muito, compor, para chegar e fazer essa compilação de repertório, de músicas e fazer sempre um repertório legal para estar tocando, para chegar nos shows, ter novidade, ter música nova. A gente faz um show hoje que tem música desde o princípio da nossa carreira até o ano de 2016. Enfim, é um trabalho que a gente não deixa de fazer nunca. Hoje mesmo, coloquei voz em duas músicas que a gente deve soltar agora nos próximos dias. Enfim, então não pode parar, né? Tá certo. A dupla número um do Brasil, lógico, né, gente? Cachê caro, cachê um dos mais caros. Sei de nada. Ingresso também. Você sabia que o ingresso para curtir Jorge Matheus é um dos mais caros que tem? Oh, meu Deus. É, gente, né? Não é qualquer coisa não, é artista bom. E aí, como que vocês fazem para não se afastar daquele público mais simples, que às vezes não tem tanta condição de comprar um ingresso assim? Olha, para que essa engrenagem ela seja movimentada sempre, logicamente, a nossa estrutura não é barata, viajar no Brasil inteiro. Nós temos músicos aí, por exemplo, que estão com a gente desde o início, então automaticamente o cachê deles tem que aumentar também. Mas a gente toca muito em festas populares, né? Não só nessas festas de verão para a galerinha. A gente faz muito show aberto, muito show em feira agropecuária, que são ingressos populares também. Enfim, eu fico até triste por isso, porque se eu fosse vender, eu ia dar de graça os convites, porque uma coisa que eu gosto é de cantar para as pessoas. E acontece bastante também de quando eu recebo as cortesias, quando a gente recebe as cortesias, aquele pessoal que acompanha a gente sempre fala, não tem condição de ir, eu falo, deixa comigo que eu vou te arrumar o ingresso. Então, enfim, são ossos do ofício. Mas um dia, quem sabe, eu não consiga cantar para muitas, muitas e muitas e muitas pessoas de uma forma mais popular, que seria um sonho também, né? Por enquanto, eu preciso de dinheiro também, que minhas contas são muito altas, viu, gente? Tem criança agora para sustentar, né? E é o seguinte, tudo que você grava, né, você e o Matheus, tudo que vocês gravam vira sucesso. Né? Até eu Atirei Pau no Gato, bombou. Não é assim, não é assim. É sim. Agora eu quero saber, a gente vai fazer uma brincadeira. Eu vou falar certo. O nome da música e você vai me dizer se você gravaria ou não gravaria. Certo. Fechado? Tá tranquilo, tá favorável? Gravaria? Não. Não sei porque eu já imaginava isso. Work, da Rihanna, gravaria? Não. Deu Onda, já ouviu? Como é que é essa? Deu Onda. Eu também não sei cantar. Não conheço. É um hit do momento. Mas é porque eu não tô meio desligadão disso aí. Vou te dar uma pista, é funk. Olha, vou te responder de uma maneira diferente, tá bom? Eu gosto de funk. Agora, eu tenho um público que vai, como se diz lá em Goiás, de mamando a caducando, né? Eu recebo muita criança em show. Então tem certas letras que eu não posso cantar porque o meu público infantil não certo? Não teria coragem de cantar certas coisas pelo público infantil. Não que eu não goste, não que eu não curta, enfim. Eu acho que é simplesmente porque desde o início a gente tem uma postura de falar de amor nas letras e eu acho que se eu fizesse alguma coisa fora disso aí, ia fugir da minha essência. Então, algumas coisas eu não gravaria justamente pela letra. As duas últimas, Aquarela. Qual que é Aquarela? Aquarela, Sucessão aí, antigo. Ah, Aquarela... Qual que é Aquarela? Ah, com certeza, do Toquinho. Uma folha, gravaria, com certeza. Metralhadora? Não.
Nem de arma eu gosto. Esse é o Jorge, sincero que sou ele. Obrigado, bem-vindo mais uma vez. Fica à vontade para voltar. Oh, muito obrigado. Enfim, voltando ao assunto das músicas, é porque realmente não faz parte do estilo do repertório. Mas, ó, obrigado a vocês do Estado do Espírito Santo que recebe a gente tão bem. E beijão especial. Dia 1º de abril a gente volta no Vila Mix Vitória. Nos vemos. Beijo, tchau, tchau. É isso aí.